Bom dia, galera. Bom dia, diário de bordo. Hoje é sábado, hoje é dia 13 de fevereiro de 2016. Estamos chegando aqui na cidade de Genebra, na Suíça. Vou lá na França, vou cortar o cabelo, vou ver se consigo trocar os amortecedores do Peugeotzinho, que aqui é bem mais em conta. Aí, ó, pra quem nunca ouviu falar do mundialmente conhecido, ó, Salão do Automóvel. É aqui, ó, nesse complexo aí, ó, onde é feito o Salão do Automóvel, lá de 3 a 13 de março de 2016. Imagina se eu não vou vir aí. Ah, já tá agendado, meu nego, ó. Vamos filmar as máquinas mais redomadas do mundo, vai estar aí, ó. Os carros mais famosos, as melhores máquinas vão estar aí dentro desse salão aí. Salão do Automóvel de Genebra. Cara, é espetacular. Pelo que eu já vi na internet aí, são coisas muito espetacular. Daqui a pouquinho eu tô ali, vou estar ali na França. Ali, onde deu passagem, tranquilo. Essa placa ali que tá escrito 100 dentro, é a velocidade máxima que você pode desenvolver aqui nesse trecho. Daqui a pouco ela muda. Estamos praticamente já em Genebra aqui, nos arredores. World Trade Center. Aqui sentido Merlan, meio a placa verde ali significa que a autoestrada já ficou para trás. Você já não está mais na autoestrada. Aqui tem os trilhos dos ônibus que fica em cima do. Deixa eu abaixar um pouquinho o som do GPS. Olha lá os trenzinhos que ficam em cima dos trilhos. Tá nublado, tá um pouco escuro, mas essa resolução ela fica muito escura por causa do. Ele tá em 1920. Ela fica um pouquinho mais escura que não tem o estabilizador, né? Vou botar no mais claro. Nossa, 1,22 a gasolina. Olha as montanhas lá, galera, em cima lá, as montanhas de Genebra. Essa placa aqui eu acho que é da. Essa amarela ali é da Grã-Bretanha, que tá nesse carrinho aí, ó. GB Grã-Bretanha. Essa outra do furgãozinho ali é da Alemanha. Essa da frente aqui é da França. Como eu falei lá, ó, o lado esquerdo tem o F, que é França. E ali aquele 33 pequenininho significa que a placa, o estado no caso, seria o estado 33, né? E lá é numerado assim. É. Aqui tá 1,33 euro por litro de combustível. Só legal, parece aquele túnel de Mônaco, hein? Eu vou passar lá para filmar para vocês, hein? Lá onde tem a corrida da Fórmula 1 em Mônaco, não é longe daqui. Longe que eu digo no sentido figurado, né?
Não é perto também, mas não é longe. Mas a gente. Vou lá ainda filmar. Vou lá em Mônaco. Muito lugar ainda pra conhecer. Tem um radarzinho aqui. Olha o trem lá. Ó. O trem anda na pista. Ó. Parece que ele tem roda, mas não é. Aqui não deu tanta névoa. É, neve ontem. Ontem lá em Lausanne, lá nevou muito forte. Viu? Alguém já ouviu falar da Convenção de Genebra? Pois é. Essa aqui é a cidade que tem onde tem a Convenção de Genebra. Conhecido no mundo todo. Ó, o campo de futebol ali não deu pra filmar por causa dos matos, pra vocês verem. Não sei quem foi pediu pra mim filmar um campo de futebol, o pessoal tá jogando bola ali. Que tem futebol assim, né? Tem vários campos, o pessoal vem jogar futebol final de semana, das empresas, tem time também, normal. Jogam. Suíça também tem times bons aí, já participou de Copa do Mundo, tudo. Eu não acompanho muito futebol, não posso citar nome de time, coisa, mas tem campo aqui, tem uns campos bem bonitos. Lá perto de uma faculdade, lá a gente passa, tem um campo bem lindo. Devagarinho aqui, sorte de caminhão, saída de caminhão. Para fazer o rompoint ali. Rompoint é rotatória. Uma vez eu tava lá em Maringá. Lá tem a Avenida Brasil, sabe? Ela vai passando tudo as rotatórias. Eu tava meio perdidão lá, perguntei pro. Lá eles falam redondo. Essas rotatórias aqui eles chamam de redondo. E eu parei pra perguntar informação pro cara lá. Ele falou, rapaz, você vai toda a vida aqui na frente, você vai dar o redondo lá na frente e depois você vira esquerda, você vai dar o redondo lá embaixo. Falei, rapaz, para com isso, não dá o redondo nem ali na frente, nem lá embaixo, não. Não te dar o redondo, pô, para com isso. Aí ele fala rotatória, chama de redondo. Eu falei, não, deixa esse negócio pra lá, mano. Você vai dar o redondo ali na frente, dar o redondo lá atrás. Aqui já é uma área aí, ó, bastante prédio, uns pombalzinhos aí. Quem me dera, hein, morar num pombalzinho em Genebra. Não precisava mais nada, né? Uma cidade muito cara. Olha lá o aviãozão decolando do aeroporto de Genebra, lá em cima, lá. Olha lá pro céu, olha pra vocês verem. Lindo, né? Acabou de decolar ali do aeroporto de Genebra. Aeroporto muito grande, aeroporto internacional. Vem avião do mundo todo ali, hein? Super famoso. Então, como eu tava falando aí, Genebra é uma cidade muito cara, viu? Olha esse pessoal que vocês estão vendo aí, ó, que estão vindo aí com essas mochilas, é que atravessaram pro outro lado ali na França pra comprar coisa lá que é mais barata. Lá nos mercados, nas lojas, comprar bricolagem lá, tudo essas coisas na gazinha. Ó, o pessoal vai com os carrinhos lá nos mercados lá. Eu vou trocar o amortecedor e vou cortar o cabelo. Ali, ó, aqui é a fronteira, ó. Vendo a bandeira da Suíça ali? Depois daquela. Dessa. Aqui dessa cabine aí, ó. Da gente já tá na França. Aqui é o posto de controle de polícia, ó. É aqui que a polícia para, faz aduana, controla o que vem, o que entra, o que sai. Normalmente eles ficam aí andando por aí nessa estradinha, com o carro descaracterizado. E a qualquer momento você pode ser abordado. Aqui já estamos na França, no país da França. Já não estamos mais na Suíça. Aqui estamos na França, que faz a divisa ali com Genebra, que é Suíça. Já estamos em França. Aí o pessoal com os carrinhos. Sortie.
Gente, o aparelho que eu uso para filmagem é um celular. O celular Galaxy S6 Edge Gold. Ele grava em alta resolução, mas ele não tem estabilidade, o estabilizador de vídeo. Aí ele fica um pouco escuro a imagem, mas ele fica bem definido. Dá para você ver aí bem certinho. Só ele tem essa obscuridade do vídeo. Quando tá bem sol, assim, bem nítido, fica super linda a imagem. Ele vai ficar gravado em 1440p, que é Ultra HD. Estamos na França. Olha só, demônio feio. Ele tá amarrado em nome de Jesus. Vai reto, Satanás. Chegando lá, eu vou do cabeleireiro que fica ali perto do Carrefour. Sinaleiro aqui, paradinha. Tem uma estátua ali, uns caras meio erótico, aquela estátua lá, abraçada ali, fazendo um Kama Sutra ali, tô estranho. Ainda tem neve derretendo nos pastos aí, ó. Esses capim aí, pelo jeito, são resistentes à neve, não morre. Isso aqui do verão deve ser uma coisa muito linda, viu? Muito tudo verdinho. Agora é inverno. A gente tem que tá, como se diz, quase terminando o inverno. Mas é, fortuitamente dá algumas tempestades fortes, né, velho? Tem que tomar cuidado aqui. Que às vezes há formações de espelho de gelo nas curvas. E é facinho de você rodar. O meu carro tá com pouca estabilidade na parte traseira devido ao amortecedor. Estou indo exatamente no mecânico agora. Beleza, galerinha? Depois eu filmo um pouquinho aí, eu vou emendando os vídeos aí pra mostrar pra vocês, tá bom? Fui! Uma forma inovadora de encontrar fretes e caminhões desde seu celular ou computador em poucos minutos. Entre agora em www.sontracargo.com.br ou baixe o aplicativo em seu celular, disponível para Android, iPhone e Windows Phone. Existem milhares de caminhoneiros e de fretes disponíveis em todas as regiões do Brasil. Digite as informações sobre o seu caminhão, local de origem e destino e encontre cargas disponíveis para o seu caminhão em segundos. Após realizar uma busca, vamos lhe informar de novos fretes iguais através do e-mail, SMS e notificações em seu celular. A Sontra Cargo também fornece informações sobre o frete, como distância de percurso, os custos de combustível e pedágio, ajudando você a entender melhor o custo do transporte. Uma vez que você encontrou a carga, a Sontra Cargo enviará cargas para o seu retorno. Sontra Cargo é a melhor escolha para transportadoras e caminhoneiros economizarem tempo e custos. Sontra Cargo.